Eu vou gravar a segunda parte de como fazer slime. Como vocês viram na primeira parte, ó, o slime já ficou quase pronto. Aí eu vou botando mais bom ar, tá? Vou botar mesmo, tá, gente? Agora eu vou botar bastante. Olha, gente, botei bastante. E agora eu vou mexer. Pra ele parar de grudar na mão. Ó, gente, ele vai ficar assim, mas depois ele junta, tá? Pra você apertar. Aí eu vou pra gente, tá parecendo um umbigo umbilical. E ele estica muito, gente, tipo, muito mesmo. Ó, peraí, deixa eu tentar mostrar aqui pra vocês. Ó. E assim ficou nossa slime, ó. Peraí que eu puxei muito forte. Ele não está, ó, tá? Mas, vejam só, vou botar aqui no chão. Pra ver se ele vai fazer o barulho agora, né? Peraí que tá com o slime no meu dedo. Peraí, gente, que grudou. Ó, gente, tá vendo? Ele faz o barulhinho, tá? E é super gostoso brincar com ele, tá? E ele até que não tá grudando muito não, viu, gente? Tá até que durinho, mas ele tá muito bom. Ó. Tá muito bom mesmo. Agora, ó, vou botar esse aqui em cima do banquinho e vou mostrar o outro. E, gente, por favor, não joguem na parede e nem botem na roupa, tá? Ui. Ó, esse aqui é o primeiro que eu fiz, que também tá bom, gente, ó. Não tá grudando muito. Ah, nem tá grudando, quer dizer, tá grudando, mas não tá melando muito a mão. Esse aqui foi quando eu tava mexendo. E, gente, vocês podem mexer sim com a mão quando vocês estiverem desgrudando já, ou desgrudado do pote. Mas eu não mexi com a mão porque eu sabia que ia melar minha mão. E, gente, se melar sua mão, com água sai, tá? E agora eu vou tentar fazer barulho com esse, que vai ser muito difícil, não sei, tá? Peraí. Esse aqui já não faz tanto barulhinho. Ó. Ah, faz. Se vocês quiserem, você bota um corante, tá? Mas é opcional, e tinta também. Ó, juntei os dois, acabei de juntar. Eu não mostrei pra vocês, desculpa, tá? Mas eu acabei de juntar. Olha lá, tem aqui uma consistência boa, mas os dois juntos estão ajudando muito, meu Deus. Olha isso. Mas, ó, tá muito bom. Ó, vou apertar aqui. Agora eu vou ver se eles dois fazem um barulho. Faz. E, gente, vocês têm que deixar num potinho, tá? Eu vou botar os dois naquele mesmo potinho. E eles esticam, tá, gente? Se você puxar com força, eles vão torar. Ó, vou mostrar pra vocês. Ó.